dia para você que está acompanhando a programação da TV Norte Boa Vista. Sejam todos muito bem-vindos a mais essa edição do Verdade no Ar comigo, Diego Santos. E olha, meu povo, hoje é quarta-feira, 1º de junho, dia da imprensa. E eu não posso começar o programa hoje sem parabenizar a todos os profissionais da imprensa brasileira, da imprensa de Roraima e principalmente aqui da minha Boa Vista. Em especial, parabenizar a equipe do Grupo Norte de Comunicação, presente aqui no estado de Roraima, nos outros estados aqui do norte do país, no Amazonas, no Acre, em Amapá. Parabenizar a todos que fazem do Grupo Norte essa empresa, esse grupo maravilhoso que leva a comunicação, essa imprensa séria, correta, que apura e entrega verdades e fatos com muita responsabilidade. E quero parabenizar especialmente, óbvio, que a toda a minha equipe aqui do Verdade no Ar, do SBT, da TV Norte Boa Vista. Parabenizar Dedéia Cruz, Júnior, Namã Mourão, que hoje está aqui no comando da nossa nave espacial. Parabenizar ainda meus colegas de trabalho, Mulher Gato, Débora Cavalcante, parabenizar Dani Garcia, parabenizar aí o DJ, parabenizar meus câmeras, parabenizar a todos, o Risca Faca também, parabenizar a todos que fazem a TV Norte Boa Vista, o Grupo Norte de Comunicação, o SBT no estado de Roraima. Muito obrigado a todos vocês pelo empenho, pelo carinho, pela dedicação, por me aturarem, por apurarem os fatos e por fazerem com que eu, aqui na ponta, entregue a toda a população boavistense e roraimense informações verdadeiras, coerentes e responsáveis para a população. Muito obrigado a todos vocês e obrigado a todos do outro lado da telinha por acreditarem em nós, porque o trabalho aqui é árduo e é sério. Muito obrigado. E olha, gente, agora sim vamos falar desse 1º de junho, iniciando esse mês maravilhoso, mês de junho, mês de São João, né? Mês de fogueira, mês de pipoca, mês aí do milho, da pamonha, da canjica, mês da fogueira, mês do São João, mês que eu faço meu aniversário, mês do Dia dos Namorados, mês do aniversário de muitas pessoas importantes, né? Pra mim, pra você e pra todos nós. O meio do ano de 2022. E olha, seja muito bem-vindo, Junho, viu? Chegue chegando com muita saúde, com muita paz, com muito amor, trazendo harmonia, felicidade, que seja um mês abençoado pra mim, pra você do outro lado da telinha, que esse mês de junho seja repleto de realizações, tá bom? Gente, 1º de junho, dia da imprensa, né? Já fiz aqui, lógico, minha homenagem a todos os profissionais da imprensa do meu estado querido, estado de Roraima, da minha capital aqui maravilhosa, do Brasil como um todo, dos meus colegas de trabalho que são fantásticos, né? Daqueles que passaram, daqueles que estão por aqui, daqueles que contribuíram um pouquinho, daqueles que contribuíram bastante. Meu muito obrigado a todos vocês. E olha, lembrando que estamos transmitindo também pela Rede Mundial de Computadores lá no Facebook, isso mesmo. Para você que acompanha aí no Facebook, na TV Norte Boa Vista, muito obrigado pelo carinho, grato pela audiência. Não deixe de compartilhar a live. Lembrando ainda que nós estamos transmitindo pela rede social do Gordinho aqui. É isso mesmo, Diego Santos. Procura lá o Diego Santos no Facebook, que lá também está sendo transmitida nossa live. Eu quero pedir a todos vocês que compartilhe essa live, bota no grupo da família, grita pro vizinho, informa para todo mundo que começou o Verdade no Ar, tá bom? E para você que quer fazer denúncia, interagir conosco, conversar, é 981-27-0255. 981-27-0255, esse é o telefone para você conversar conosco, interagir, mandar mensagem, tá bom? Contar o que acontece na sua rua, no seu bairro, na sua cidade, aqui na nossa capital, na vicinal, na maloca, em qualquer lugar que você esteja, tá bom? Mande a mensagem pra gente. Olha, pra você que quer me seguir no Instagram, é @DiegoSantosRoraima. Põe na tela, Mulher Gato, @DiegoSantosRoraima. Você vai me acompanhar, você vai conversar comigo, você vai interagir, vai mandar mensagem. Vamos trocar ideia no @DiegoSantosRoraima. Por extenso, tá bom? @DiegoSantosRoraima, por extenso. Lá a gente conversa, interage sempre. Demora um pouquinho a responder, mas eu respondo a todo mundo. Falando em live, falando em transmissão pela Rede Mundial de Computadores, pelo Facebook, põe na tela para mim, Mulher Gato, o nosso Facebook.
Bora ver. Janiel Gomes, bom dia, Diego. Estou sempre ligado no programa aqui no PA Nova Amazônia. Janiel, muito obrigado pelo carinho, grato pela sua audiência. Um abraço para você, para todo mundo do PA Nova Amazônia. Meu muito obrigado pelo carinho de vocês. Um abraço do gordo aí para o PA Nova Amazônia. Gabriele Silva, bom dia, gordinho. Manda um abraço para o meu vô Bernardo, que hoje está completando mais uma primavera, 89 anos. Diga que eu amo muito ele, Gabriele, do Pedra Pintada. Tá aí, olha, o seu Bernardo, volta um pouquinho aqui, o seu Bernardo completando aí 89 primaveras, 89 anos, é muita experiência de vida, né, gente? Toca os parabéns aí, DJ. Bota aí o... Ah, deu um probleminha no nosso áudio aqui, calma. Programa ao vivo acontece, faz parte da vida, programa ao vivo acontece, o áudio deu um... Deu uma travadinha, mas meus parabéns ao seu Bernardo. Muitos anos de vida, muita saúde, muita paz, muito amor. Saúde e vida longa, seu Bernardo. Que o senhor possa comemorar aí muitos e muitos anos ainda junto aos familiares, tá bom? E olha, vamos de mais mensagem. Júlio Júnior, bom dia, meu amigo Diego Santos. Forte abraço. A CAE nunca termina o serviço dela aqui no Distrito Industrial. Só fizeram começar o serviço, falta de respeito com os moradores aqui do bairro. Forte abraço. Júlio, eu conheço bem de perto a situação aí do Distrito Industrial, Júlio. De verdade, já estive aí, já caminhei bastante pelo Distrito Industrial. Acredite, meu amigo, conheço de perto a situação. Muitas ruas precisando de asfalto, muitas ruas precisando de infraestrutura, de saneamento básico. A avenida principal parece uma tábua de pirulito. Isso é lamentável. Falta desde a limpeza urbana aí no Distrito Industrial. No Distrito Industrial, muito terreno abandonado, mato tomando conta. E isso é triste. Precisamos aí de uma atenção especial para o Distrito Industrial, para que o Distrito Industrial possa ser aí uma coisa pujante, que é o que o estado de Roraima precisa, tá bom, meu amigo? Tenho acompanhado de perto. Wilton Rocha mandando bom dia. Luiz Alberto Marquês Hernandes, bom dia, gordo. Mapleto, o que é isso? Gordo Mapleto? Não entendi. Gordo Mapleto, não sei o que significa. Deve estar me xingando esse camarada aí. Cláudia Salles, bom dia, Diego, bom dia. Davis Lopes mandando bom dia. Giovana Costa, bom dia. Já ligada no programa. Parabéns a toda a equipe do programa. Obrigado, Giovana. Cláudia Salles, estou aqui no Cruviana. Um abraço para todo mundo, Cruviana. Luiz Alberto Marquês, manda um abraço. Sou muito seu fã. Sempre te acompanho todos os dias. Obrigado, amigo meu. Muito obrigado pelo carinho. Grato pela sua audiência. Gabriele Silva mandando aí um coraçãozinho, uma carinha de apaixonada. O Jordão Parimé mandando bom dia pra gente. Cláudia Salles, parabéns para toda a equipe maravilhosa do Verdade no Ar. Deus abençoe sempre vocês. Flavinho Lima, bom dia, Diego. Manda um abraço pra minha família. Estamos acompanhando o seu programa aqui na comunidade do Contão. Hoje é meu aniversário. Toca aí os parabéns também pro Flavinho, que hoje é aniversário do Flavinho, DJ, que tá lá na comunidade do Contão, né? Quem vai aí sentido pra Caraima, antes de subir a serra do lado direito pra ali, né? Comunidade do Contão, meu muito obrigado. Um abraço pra todo mundo lá e um abraço pro Flavinho. Janeuto Mota, dizendo que tá ligado aqui no programa, sempre acompanhando. Meu amigo Janeuto Mota lá no Caranã. O Eli Lima, bom dia, Diego. Estou fazendo meu curso de paraquedista. Meus paraquedistas... você vá para aquele lugar, viu, Eli Lima? Viu, seu baitola? Pode seguir a mensagem desse camarada. Ei, caba receboso. Luiz Carlos, bom dia. Toura é sua avó, você me respeita, viu? Josimar Gasquim, bom dia, sapinho de terno. Rapaz, agora já começou a bagunça, né? Diego Beckman, bom dia, gordinho nuclear, sua avó, viu? Aerobis Belissário. Oi, Diego, manda um abraço para meus filhos John, Johan e Joiner. Tô ligado aqui no João de Barro. Tá aí, um abraço a todos os João de Barro. Acho que hoje à tarde eu devo estar lá no João de Barro. Eu acho que hoje à tarde eu vou estar por lá. Davi Silva da Fonseca mandando oi. O Diego Beckman, bom dia, saindo... Bom dia, saindo do gordinho, não entendi. Bom dia, saindo do gordinho, não entendi. Lenise Hermer, bom dia, meu gordinho, manda um beijo pra Vitória, lá na Climetran, sua mãe tá mandando. Vitória, olha, sua mamãe, Lenise Hermer, tá mandando um beijo pra você aí na Climetran, viu? Um beijo do gordo pra você, tá? David Silva da Fonseca, manda um abraço pra minha família no bairro Cidade Satélite. Tá aí, um abraço, David Silva da Fonseca, pra toda a família no Cidade Satélite. Bom dia, gordinho nuclear, vai explodir o mundo. Sua avó, viu? O Diego Beckman. E a... Tiliane, é isso? É assim mesmo que se pronuncia? Tiliane Silva, mandando um oi pra gente, né? Daiane Nascimento. Daiane Nascimento, ela gosta de maltratar meu coração. Três beijos pra você, viu? Um, dois...
3, viu? Daiane Nascimento, viu? Bom dia. Olha, até o ponto agora vai me perguntar por que eu mando 3 beijos agora. Até tu, mulher gata. Ah, deu ruim pra mim. Bom dia, gordinho. Quero fazer uma reclamação. Eu trabalhei 3 meses na empresa, na agência Eucatu. Saí da empresa dia 18 do 5 e agora não recebi nem 10 centavos. O que devo fazer? Fui à empresa e eles pediram para assinar a rescisão. E só iriam me pagar depois, mas não assinei. Olha, Érica, eu acho que você deve procurar a empresa, conversar, né? E se não houver um acordo, aí obviamente você tem que procurar, né, um auxílio na Justiça do Trabalho, né? Aí, mas eu creio que você vai conseguir um acordo, sim, com certeza. A empresa Eucatu é uma empresa antiga, não creio que vá querer fazer maldade com o colaborador. Tiliane Silva mandando bom dia. Darwin Franco mandando também um bom dia. Tá aí, gente, muita mensagem no começo do programa. Graças ao nosso grande arquiteto do universo, graças ao bom Deus, bastantes mensagens chegando aqui no programa hoje. O programa movimentado. Vamos de matéria. Vamos lá, vamos de matéria, que o povo quer saber o que aconteceu nas últimas 24 horas na capital Boa Vista, no estado de Roraima. Olha, um homem é alvejado após levar tiro na cabeça no bairro 13 de setembro. Boa Vistenses tendem a apostar na renovação dos quadros políticos nas eleições deste ano. E ainda, estradas do interior continuam a sofrer com as chuvas no início do período de chuva aqui em Roraima. Quase 1000 trotes telefônicos já foram registrados em Roraima no ano de 2022. Tem tudo isso e muito mais no Verdade no Ar de hoje comigo, Diego Santos. Vai, mulher gato! Olha, gente, um homem foi assassinado com um tiro na cabeça. Isso aconteceu no bairro 13 de setembro. É isso mesmo. Este é o segundo caso de homicídio em menos de uma semana no mesmo bairro aqui na capital Boa Vista. Bota a matéria na tela pra minha mulher gata, eu quero ver. Foi morto a queima-roupas no bairro 13 de setembro por volta das 2 horas da tarde. Ele tinha recebido liberdade na manhã desta terça-feira. Ele cumpria pena na cadeia pública masculina pela prática de tráfico de drogas. Segundo informações, o ex-presidiário Brian José de Jesus Hernandes Bernardo, de 30 anos, estava com alvará de soltura no bolso e com a bermuda utilizada pelos detentos na unidade prisional por baixo de outro short. Os disparos atingiram a cabeça e as nádegas de Brian. O caso segue em investigação na Delegacia Geral de Homicídios. Este é o segundo caso que ocorre no bairro 13 de setembro. Ainda neste domingo, um colombiano foi atingido com um tiro na garganta e morreu ontem no hospital. Olha, gente, que situação lamentável, a situação que Boa Vista, especificamente esses bairros, né, como 13, como Calungá e ali Redondezas estão vivendo. Lamentável, triste isso. Viraram ali uma região, uma extensão da Venezuela e agora as facções criminosas, o tráfico, a bandidagem está tomando conta daquilo. Até onde nós vamos viver? Até onde a população do 13 de setembro tem que viver acuada dentro de casa? É o segundo homicídio essa semana, pai. É o segundo essa semana. Começou junho com o pé esquerdo. Como é que pode isso? Olha aí, ó. E o pior, a gente não recebe uma sequer solução, um desfecho da Polícia Civil. Nós não recebemos um desfecho. Você que acompanha o programa, você que acompanha qualquer telejornal, qualquer jornal, qualquer informação aqui do estado de Roraima, você lembra um crime que a Polícia Civil do estado entregou os mandantes, os executores e os motivos? Você lembra de algum? Ninguém lembra. O que está acontecendo com Roraima? O que está acontecendo? Virou terra de bang bang? É terra sem lei agora? Uma polícia defasada, a culpa não é dos guerreiros, gente. Eu não estou aqui fazendo uma crítica aos policiais civis, jamais. Meu carinho, meu apreço, meu respeito a todos os policiais civis do estado de Roraima. Mas é uma corporação que está desestruturada. Falta material humano, falta pessoas, falta polícia científica, falta polícia técnica.
Isso precisa ser resolvido o mais rápido possível. Né? Não dá para viver nessa situação. Olha, um veículo, ele ficou destruído após capotamento na Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes. Mais um acidente de trânsito ocorrido aqui na nossa capital no início. Esse no início da noite de ontem. Bota a matéria na tela, por gentileza. O acidente ocorreu no início da noite de ontem. Segundo informações do jovem que conduzia o veículo branco, uma caminhonete fez uma conversão proibida e, ao perceber o erro, tentou retornar para sua faixa quando houve a colisão e o capotamento. Após o ocorrido, o carro colidiu com o portão de uma residência das proximidades. Ainda segundo populares que presenciaram o ocorrido, o corpo de bombeiros foi acionado, pois havia um risco de incêndio do veículo, que ficou destruído com a colisão. A Polícia Militar e o SAMU também estiveram presentes no local. Apesar do susto e dos prejuízos, ninguém ficou ferido. Olha, gente, deixa as imagens na tela aqui, mulher gata. Bota as imagens no meu telão. Gente, o que eu falo sempre aqui no programa? Atenção para você que está no trânsito. Atenção redobrada. Nós estamos aonde? No inverno. Inverno. Olha o asfalto, olha o asfalto, olha o asfalto. Olha o asfalto, parentesada, tá molhado, irmão. Anda devagar. Pra que esse desespero? Encontrar a mulher com outro em casa, filho? A senhora vai tirar o marido da forca ou quer encontrar ele com a outra? Anda devagar, irmão. Ser humano quer andar, parece que vai tirar a mãe da forca, desesperado. Esquece que o asfalto tá molhado. Muitas vezes o pneu tá careca. E aí, ó, é a combinação perfeita. Pacote perfeito para quê? Um acidente, sinistro, prejuízo, problema, né? É o que a gente diz sempre. Atenção no trânsito, respeita a sinalização, respeita o limite da velocidade, para no semáforo, dirija por você e pelo outro. Calma, não precisa andar desesperado. Aí o camarada pega Brigadeiro Eduardo Gomes, uma autopista bonita, três vias de um lado, três vias de outro, e esquece que está chovendo, que o asfalto está molhado. Muitas vezes o pneu está careca, não sei se é o caso aqui desse acidente, não estou dizendo que é o caso, mas acontece. E aí o camarada senta o pé. E aí, meu amigo, fez a união completa o acidente, né? Graças a Deus não houveram vítimas fatais, graças a Deus, foram apenas prejuízos materiais. Mas mais uma vez vai ficando um alerta aqui do gordo. Anda devagar, período chuvoso, inverno, asfalto molhado, verifica o pneu do seu carro, meu amigo, verifica o sistema de freio, ande com responsabilidade, tá apressado, sai mais cedo, tá bom? E olha, um homem assalta a farmácia no município de Caracaraí e rouba todo o dinheiro do estabelecimento. Veja que cena lamentável que foram registradas pelas câmeras de segurança. Põe na tela. As imagens do circuito interno de segurança do estabelecimento flagraram toda a ação do suspeito que invadiu uma farmácia de Caracaraí. Ele entra calmamente, aborda a balconista, que fica nervosa com a situação, e lhe entrega todo o dinheiro do caixa. Após a ação, sem aparentemente se importar com as câmeras, ele sai calmamente do estabelecimento com o dinheiro do caixa. Segundo informações, o suspeito ainda não foi capturado pela guarnição da polícia. Tá aí, gente. Nem Caracaraí mais livra dos vagabundos, né? Nem Caracaraí mais se livra dessas almas cebosas que estão empreendendo no mundo do crime, né? Aí o guerreiro pega o malandro, pega o vagabundo, senta-lhe a bordoada nele, que é o que ele merece, né? Aí o guerreiro vai preso. Aí o guerreiro tem que responder a bronca. Mas esse malandro aí entrou na delegacia pela porta da frente e, pasmem, se duvidar, saiu antes do guerreiro terminar de lavrar a ocorrência. É sempre assim que acontece, irmão. Delegado, olha, isso aqui é crime de menor poder ofensivo. Vai pra casa. O guerreiro ainda tá lá, preenchendo o diacho do Hope lá. Relatório desse tamanho. Tá lá, preenchendo o Hope. O cara já saiu, ainda sai dando tchau assim pro guerreiro. Ei, otário, tô indo embora. Isso quando é no dia seguinte, na audiência de custódia. É o Brasil invertendo os valores da coisa. Trio é preso após furtar residência no bairro Doutor Silvio Botelho.
Todos eles já tinham passagem pela polícia. Isso ocorreu no fim da tarde de ontem. Olha a matéria. Segundo informações da vítima, os suspeitos o abordaram no portão de sua residência no bairro Dr. Silvio Botelho, anunciando o assalto com uma arma de fogo. Eles furtaram na ação diversos pertences, como aparelhos, televisores, celulares, relógios e a chave do veículo da família. Mas, segundo a polícia, imagens do circuito de segurança da residência mostraram o veículo branco que era utilizado pelos criminosos na fuga e o número da placa. Após uma consulta no sistema da viatura, os policiais descobriram o endereço da placa e se dirigiram ao endereço do titular no bairro Santa Luzia, mas nada foi encontrado. Ao se dirigirem à delegacia para fechar a ocorrência, o motorista do veículo responsável pelo assalto já estava no distrito policial para, segundo ele, prestar queixa de um possível sequestro sofrido por ele. Ele se apresentou como motorista de aplicativo. Ao ser questionado pela polícia as razões de não ter denunciado antes, o homem não soube responder, apresentou comportamento suspeito, mas disse que daria o endereço dos outros dois envolvidos. Ao chegar ao endereço do suspeito, segundo a polícia, eles resistiram à prisão com socos e pontapés, mas foram algemados e conduzidos à central de flagrantes. Todos os envolvidos já tinham passagem pela polícia e respondiam em liberdade, o que levantou a hipótese de que o motorista de aplicativo também tinha uma ligação com o grupo suspeito do assalto. O trio agora se encontra à disposição da justiça. Parabéns aos guerreiros aí da Polícia Militar, eu acho que foi o 2º Batalhão, né? O 2º Batalhão de Polícia Militar conseguiu tirar de circulação, parabéns. Foi o que eu falei agora há pouco na matéria passada. Vagabundo vai preso, filho do capiroto, isso é o filho do satanás, isso. Todos três, me desculpe a senhora, a mamãe que botou, né, botou essa peste no mundo. Tá? Porque a peste empreendeu no mundo do crime, viu que é bom, viu que é fácil e voltou. Faltou a senhora dar porrada quando era menino. Se a senhora tivesse descido a ripa quando era moleque, talvez essa praga não tivesse empreendendo no mundo do crime. Né? Olha como é que é a coisa, vagabundo foi preso. Aí o sistema brasileiro judiciário mais parece uma mãe para vagabundo. Para vagabundo tudo pode, para vagabundo tudo dá. Saidinha temporária, relaxamento de prisão, audiência de custódia. Que o promotor pergunta na primeira frase, que ele, a primeira pergunta dele, se você foi agredido, não é o crime que você cometeu, é se ele foi agredido pelo policial. Promotor mais parece advogado do cão. Né? Aí dá essas merda que vão pra rua praticar assalto de novo, né? Dá mais trabalho para a polícia militar e civil, que aí precisa estar correndo atrás, fazendo resserviço, retrabalho, né? Agora, meus guerreiros do 2º Batalhão, vocês perderam a oportunidade, tentaram resistir à prisão, vocês perderam a oportunidade de queimar no centro da testa, irmão. Tá de sacanagem comigo, arrego, hein, parceiro. Ô 01, era o 01 da viatura aí. Perdeu a oportunidade, filho. O cara tentou. Perdeu essa oportunidade. Arrego, hein, 01. Brincadeira. Podia botar logo pra passear deitado, né, irmão? Rabecão deseja trabalhar. Ô louco, olha aí. Três pés dessa. Agora tô aí. Ih, cabeça baixa. Não pode mais, não, vagabundo. Ó, tinha um simulacro e tinha uma arma de fogo, né? Mostra as imagens do que foi preso. Mulher gata, essa aqui é arma de fogo, parece um 38, né? Aqui um simulacro, alguns relógios, celulares, televisão, né? Tênis. Rapaz, eu vou falar pra vocês. História mal contada também, né? Camarada, treta misturada com lengo-lengo nessa história aí. Pode ter certeza que aí tem uma tretazinha, viu? Mas os guerreiros da Polícia Civil vão dar uma curiada boa nesse negócio. Vamos falar da Esguário, amigo. Vamos falar dos meus parceiros, onde você vai encontrar tudo em um só lugar. Então vá ao Home Center Esguário, mais perto de você e da sua casa. Encontre tudo para a sua casa, para a sua obra e para a sua empresa. As melhores marcas, a maior variedade de modelos, os menores preços. Coisas de um Home Center, coisas do seu Home Center Esguário. E você já sabe, todos os caminhos levam a Esguário. A loja mais completa e com maior variedade, além de um estacionamento totalmente coberto. É isso mesmo. Esguário Home Center. Fica na Avenida Glaico de Paiva, número 2009, no bairro São Vicente. Procure lá a Esguário, tá, gente?
Garanto a vocês, vocês vão ser muito bem atendidos. E não esqueça, você tem que informar que viu a propaganda aqui no Verdade No Ar com o Gordinho, com o Diego Santos, aqui na TV Norte Boa Vista, no Verdade No Ar, no SBT, em Roraima. Valeu! E olha, vou pro intervalo comercial. Já, já eu tô de volta. Vapt, vupt, vai, mulher gato. Voltamos, meu povo, já estamos de volta aqui com Verdade No Ar, segundo bloco do programa. Hoje são 11 horas e 58 minutos aqui na capital Boa Vista. Para você que está acompanhando a programação através da Rede Mundial de Computadores no Facebook, muito obrigado pelo carinho, grato pela sua audiência. E para você que acompanha através do 12.1, canal aberto SBT no estado de Roraima, também muito obrigado. E olha, nesse bloco, vamos falar de matérias importantíssimas sobre as eleições de 2022. Faltam pouco mais de 4 meses para as eleições de 2022. E a nossa equipe foi às ruas para saber o que o boavistense espera para o cenário político deste ano de 2022. Põe a matéria na tela. No dia 2 de outubro deste ano, o brasileiro vai às urnas escolher seu próximo presidente da República, senadores, governador, deputados estaduais e federais. Viemos ao Centro de Boa Vista saber a expectativa do eleitor para as eleições deste ano. Acho que tudo novo é melhor, né? Começar tudo novo, porque do coisa velha a gente já sabe o que já aconteceu, né? Então é muito bom a gente ter assim, uma renovação. E que tipo de proposta a senhora pretende ouvir dos candidatos, referente à saúde, educação? Principal, a educação e a saúde, esses é o que mais a gente precisa. Eu prefiro um candidato novo, que a gente precisa renovar, né? Esses que nós estamos aí não estão muito nos ajudando, né? Tem muita roubalheira, né? De repente pode conseguir, né?
E que tipo de proposta a senhora pretende ouvir dos candidatos, referente à saúde, à educação? Saúde, né? Em primeiro lugar, né? Que quase não tem médico nesse posto. Candidatos novos, a gente tem que dar oportunidade para quem realmente quer trabalhar. Tem muitos candidatos antigos que estão no poder, que infelizmente não tem um projeto sequer para a população. Eu prefiro um candidato novo. Por quê? Porque eu estou achando que os governos que já teve não fizeram nada. Aí, gente, olha, isso é um anseio da população, né? Isso é um anseio da sociedade. Que nossos legisladores, os nossos representantes possam aí renovar, né, no próximo pleito. Mas precisamos lembrar você do outro lado da telinha que também pensa dessa forma, que a renovação depende de você, depende do seu voto, né? Depende de como você vai encarar a urna no dia 2 de outubro, com responsabilidade. Principalmente aqueles que gostam e alimentam aquela tradição lamentável aqui do nosso estado de encarar a urna depois da madrugada e daquele carro preto que chega com 100zinho, com 200, que agora vai até 400, né? Tá ficando caro o negócio. Precisa da consciência, viu? Senão, só discurso não resolve. A população precisa ter essa consciência. Vamos falar dos meus parceiros da Ativix. Põe na tela para mim, mulher gato. Ativix suplemento alimentar. Isso mesmo, gente. O Ativix é um suplemento alimentar de fórmula premium. Vou repetir para você. Ativix é um suplemento alimentar de fórmula premium. Uma fórmula premium com maior qualidade para você. Para você que está sofrendo com dores nas articulações, dores nas pernas, formigamento, cãibras, artrite, artrose, osteoporose. Sofre ainda com problemas como triglicerídeos, colesterol. Está com a diabetes, pressão alta. Meu amigo, resolva seus problemas. Volte a ter qualidade de vida. Volte a gozar de qualidade de vida fazendo uso do Ativix. Ativix, como eu falei, é um suplemento alimentar de fórmula premium. Não há contraindicação, não tem contraindicação, você pode tomar com qualquer medicamento. Diego, eu estou fazendo uso aqui de um medicamento para o coração, para o meu diabetes, para o meu triglicerídeos, colesterol está alto. Eu posso tomar Ativix? Claro que pode. É um suplemento alimentar. Você vai tomar um comprimido antes do almoço e outro antes do jantar, tá bom? Lembrando que você não paga taxa de entrega, tá? É só você entrar em contato com a central do Ativix, 981-12-0305. 981-12-0305. Essa é a central do Ativix. Você liga, pede o seu, recebe no conforto do seu lar, sem pagar taxa de entrega, para você voltar a ter qualidade de vida. Mulher gato, pode rodar. Chegou o Ativix Suplemento Alimentar. Com ele acabaram seus problemas. É o fim das cãibras, dores musculares, artrite, artrose, dores nas articulações, dor de cabeça, pressão alta, triglicerídeos, colesterol alto, tá sofrendo com diabetes. Não fique parado sentindo mal-estar ou dores. Ligue agora e peça o seu. 981-12-0305. 981-12-0305. Ativix Suplemento Alimentar. Ativix suplemento alimentar, gente, 91120305. Bora fazer o dever de casa? Eu tomo o meu aqui, você toma o seu aí. Ativix suplemento alimentar. E hoje quem tá trazendo é ele, meu amigo Jonathan. Trazendo aqui o Ativix, já vou tomar o meu aqui. Você aí de casa, já pega o seu, já toma logo, meu amigo. Não perca, não deixe de tomar o seu. Tá aqui, olha. Vamos lá? Oi, bom dia. Bom dia, mulher gato! Quero falar para as mulheres, tá? Para elas tomarem Ativix, que eu tomo Ativix, meu cabelo está crescendo super rápido, as minhas Você unhas tá estão maravilhosas. Ativix? Você está tomando Ativix, mulher gato? Sim. Ativix faz bem também para a unha, para os cabelos, tem colágeno, né? Tem. Ativix tá aí, gente. Olha, Ativix, suplemento alimentar completo, tá? Como eu falei, é um suplemento alimentar de fórmula premium. Você sabe o que é premium? É o que há de mais top, o que há de melhor no mercado. O Ativix tem um selo de certificação top ainda para você ligar e pedir o seu, tomar e voltar a ter saúde, tá? Diego, eu já tô com mais de 50, mais de 60, mais de 70. Eu posso tomar Ativix? É você que tem que tomar
Ativix mesmo, meu amigo. É a senhora, a dona de casa, é o senhor. Tá cansado, já tá naquela idade, né? Já não tem mais aquela disposição física, é você que tem que tomar. E os novinhos podem tomar, devem tomar também. Depois dos 12 anos de idade, todo mundo tem que tomar Ativix, tá bom? E olha, vamos falar da Carteira Nacional de Trânsito. Carteira Nacional de Trânsito. Ou é a Carteira Nacional de Habilitação, Mourão? Começou a ser emitida hoje pelo Detran em novo modelo. O diretor-presidente do Detran, Roraima, explicou que não é preciso ir ao Detran para solicitar a imediata troca das carteiras. Veja o que ele contou e informou sobre o assunto na tela. 1º de junho, estaremos emitindo a nova Carteira Nacional de Habilitação. O que é que muda nessa carteira? Ela está mais moderna. Então, com novas cores, novos elementos gráficos para evitar as fraudes e também possibilitará a inclusão do nome social e da filiação afetiva. E também nós teremos a impressão do idioma inglês e francês das informações dessa carteira. Os processos estão normais. Você pode fazer a sua segunda via, pode continuar com o seu processo da carteira nacional, que não tem problema nenhum. Então, uma ótima notícia para o nosso estado. Tenha um bom dia. Tá aí, olha, parabéns ao Detran, parabéns ao presidente Detran, trazendo as informações, orientando a sociedade sobre a nova carteira, né? Você não é obrigado a correr lá para trocar, tá, gente? Então, conforme for vencendo a sua, você já vai renovando e já vai pegando a nova habilitação, né? A nova carteira, a nova habilitação. Então, para você, a minha, por exemplo, a minha vence ano que vem. Quando vencer, aí eu já pego a nova, né? É assim que funciona. Você não precisa, eu desesperadamente, Diego, eu tenho que parar tudo agora e vou lá. Não, calma. Calma, Percival, muita calma nessa hora, Percival. Você só precisa, conforme eu for vencendo a sua habilitação. Ah, minha só vence daqui a 5 anos, acabei de renovar. Não tem problema nenhum. Quando você renovar, você já vem com a nova habilitação. E olha, as estradas do interior continuam intrafegáveis devido às fortes chuvas. Dessa vez, a denúncia vem da estrada que dá acesso ao Taboca, lá no município do Cantar, né? Comunidade Taboca no município do Cantar. Vamos ver a matéria? Põe na tela para mim, Namã. Em um vídeo que o denunciante encaminhou à nossa equipe de reportagem, uma pá mecânica está tentando tirar um caminhão em meio ao barro que se desmanchou com as chuvas. São várias tentativas sem sucesso. Segundo o denunciante, essa é a estrada que dá acesso à comunidade Taboca, no município do Cantar. Eles reclamam que com as condições das estradas, a produção não consegue ser escoada pelos demais municípios. Um levantamento da Defesa Civil informou que São Luís, São João da Baliza, Caroebe, Caracaraí e algumas localidades de Alto Alegre são as mais prejudicadas pelo período chuvoso. A nossa equipe questionou o governo do estado sobre as ações para esse período chuvoso, mas somos informados que vistorias estão sendo realizadas nos municípios atendidos e que o governo está prestando apoio às comunidades atingidas pelas chuvas. Olha, gente, eu vou pedir para a equipe de comunicação do governo dar uma repensada na nota, né? Porque de verdade, eu não sei onde é que vocês estão descobrindo essas informações, estão dando apoio, não, porque o que eu recebo aqui não é nada de apoio, é só o povo reclamando e descendo a ripa, tá? Agora, por que não fez um serviço preventivo, né? Fica aí, o governo sempre nesse chove no molha, mais molha do que chove, e o povo sofrendo, e a situação é essa daí, lamentável, triste. Meus sentimentos a todos os moradores do Taboca, tá? Meus sentimentos, viu, gente? Lembrem-se, por favor. Bora falar de rede social, mulher gato? Como é que tá a rede social do Gordo? Bota na tela pra mim aí o meu Facebook. Eu quero ver o Facebook do Gordo na tela. Vamos lá. Joaquim Paiva. Pergunta aí. Os candidatos vão vir aqui na região do Urubuzinho pra fazer uma visita pedindo votos? Ou vão vir só quando nós, moradores, mandar arrumar a estrada? Porque eu já moro aqui há 16 anos. Sempre dói. Sempre dói nos moradores que... Acho que é sempre nós, moradores, que mandamos arrumar. Lamentável, né, Joaquim? Lamentável. Meu amigo, o poder é seu. O poder tá na ponta do dedo. Duda Morena. Boa tarde, gordinho. Queria saber se você tem como me ajudar dando um carrinho de neném para minha sobrinha. Manda um beijo para
Deusa, aqui no Pérola. Um beijo para Duda, um beijo para Deusa. Deus, que Deus abençoe. E olha, gente, se você tem um carrinho de bebê aí em casa que não está mais usando, né, você usou, já não está mais fazendo uso, manda para gente. Vamos doar para quem precisa, tá? A Duda precisa aí para a sobrinha. Eli Lima, Diego, brincadeiras à parte, você deveria ser um representante do povo na Assembleia Legislativa, pois já estamos cansados de viver na mesmice. Muito obrigado, Eli. Obrigado pela credibilidade, pelo carinho, tá bom? Agradeço a você. Darwin Franco, queria parabenizar meu amigo Emerson, JS. Ele está fazendo 28 anos. Toca o parabéns aí pro o Emerson JS. Que Deus abençoe, né? Saúde e vida longa pro Emerson, tá bom? Gabriel Entreago, bom dia, Diego. Tudo de bom para você. Um grande abraço. Feliz quarta-feira para nós, Gabriel. É, Cleison Sofia Silva. Gordinho, hoje a minha neném está completando um aninho. A Sofia Rebeca. Sofia Rebeca Neves Mesquita. Tá aí, um abraço pra Sofia. Saúde e vida longa para ela também. Dejanani Pereira de Araújo. Hoje saiu. Dejanani Pereira de Araújo, né? Pereira de Araújo. Olá, boa tarde, Diego. Bom trabalho para você e que Deus abençoe você e sua família e um ótimo dia de trabalho. Muito obrigado, meu bem. É, Fernando Silva. Bom dia, Parabólica Ambulante. O 13 aqui tinha que ter um posto da PM. Principalmente na praça, porque aqui só tráfico de drogas e traficantes. Eles fazem isso na cara de pau, mesmo na frente de todo mundo. O 13 aqui pede socorro. Obrigado. Muito obrigado. A senhora passar no meu estúdio em silêncio, viu? Muito obrigado, viu? Aqui pede socorro. Obrigado aí, Rolha de Poço. É nóis. Parabólica Ambulante, Rolha de Poço é a sua avó. Você tá entendendo, seu baitula? Atenção, os guerreiros da Polícia Militar aí. Vamos dar uma atenção lá no 13, né? Tá na hora de fazer uma incursão lá. Primeiro 13 de setembro, acho que é o primeiro batalhão. Se não me falha a memória, é o primeiro batalhão. Tá no comando da capitã, se não me falha a memória. Tem que dar uma trabalhada lá no 13, lá, né? Realmente o tráfico de drogas está tomando conta. Todo mundo sabe. Eu queria entender por que que não faz uma incursão severa no 13 e tira de circulação a bandidagem, né? Maxilene Melo da Silva, bom dia, Diego, um dia abençoado para todos. Amém, Maxilene. Márcia Raquel Bueno, oi, Gordinho, um alô para Bueno, abraço. Márcia Raquel, que fala lá de João de Barro. Márcia, eu acho que eu vou estar aí no João de Barro hoje à tarde, viu? Gabriel Triago, na verdade, Diego, deveria ser o governador do estado de Roraima. Pelo amor de Deus, meu amigo, você tá querendo me botar um negócio bem alto, né? Frank Lima, oi, boa tarde, manda um abraço para Antônia Freire. Mara Santos, boa tarde, gordinho lindo. Estou preparando um frango assado de forno e lembrando de você. Manda um beijo pro meu pai, Gilberto, do Senador Hélio Campos. Cintura de tambaqui. Rapaz, Mara, eu vou falar uma coisa pra você. Você é uma sem vergonha, viu? Com todo respeito. Sua bicha é sem vergonha. Porque você me manda uma mensagem dessa dizendo que tá preparando um tambaqui, um frango. Eu penso que você vai me convidar para comer o frango. Você termina me chamando de cintura de tambaqui? Deixa você. Ismael Anacleto, bom dia, lindo. Tô comendo um peixe. Tá certo, Ismael. Vamos lá, tem mais mensagem? Parou? Acabou no Ismael? Acabou no Ismael, mulher gato? Parou? Vamos lá pro WhatsApp, bota o WhatsApp na tela então, traz o WhatsApp do gordo, vamos lá, vamos ver como é que tá o povo. Aqui é o... Bom dia, meu amigo, manda um abraço pro operário aqui, é o Henrique do Operário, um abraço pra todo mundo no bairro Operário, pro Henrique, pra todo mundo aí, muito obrigado pelo carinho, grato pela audiência, bora pra próxima mensagem. Bom dia, meu amigo Barriga de Moeda, tua avó, eu me chamo Leomar do bairro São Bento e não perco um programa seu, mando um alô aqui pra minha esposa Esmeralda e meu filho João Guilherme, estamos ligados no seu programa, um beijo, um abraço pra toda a família, viu, mas Barriga de Moeda é sua vovó, seu baitola. Vamos pra mais uma mensagem aí, boa tarde, gordinho, quero fazer uma reclamação, eu trabalhei 3 meses na empresa, já li essa mensagem, já li, pode trocar, tá? É, vamos lá. É, oi, bom dia, gordo. Tenho uma denúncia aqui do Equatorial, na rua Sebastião França de Souza. A prefeitura fez um buraco para botar o meio fio e depois entupiram. Diz que não tinha dinheiro para terminar o serviço. Dá um play, vamos ver? Situação aí. Mas cadê o buraco? Não tô vendo o buraco. Não tô vendo o meio fio aí todo quebrado, né? Gente, o meio fio tá destruído isso aí, né?
Abre lá a mensagem para mim. Deixa eu ver aqui a rua. Deixa eu ver qual é a rua. Atenção, produção, manda e-mail para a prefeitura, né? Rua Sebastião França de Souza, Equatorial. Manda mensagem aí, vamos ver, vai que a prefeitura responde, né? O que a gente pode fazer, tá? 2963, cobrar. Olá, boa tarde pro 3981-543. Oi, bom dia, manda um número do Active, 981-12-0305. Do Ativix, 981-12-0305. 981-12-0305. Bom dia, Bucho de Tambor. Forte abraço, Fernando Cavalcante do Paraviana. Fernando, tamo junto. Bucho de Tambor é sua vovó, viu, seu baitolão? É gordinho, é lindo. Arruma um fogão pra mim, estou precisando muito. Te amamos e vem comer uma tapioca com café. Agora sim, agora o negócio ficou bom. 3772, vamos comer uma tapioquinha, cafezinho, né? Agora o cara só vem me xingar aqui. Ah, sai pra lá. Diego, parabéns para a Milena, que está completando o ano hoje. Então vamos lá, né? Bota um parabéns aí pra Milena, 7427 aí, parabéns pra Milena, saúde e vida longa. Vamos lá, pra mais uma mensagem. Olá, bom dia! Manda um alô pro bairro Calmé. Tá dado alô pra todo mundo do bairro Calmé. Pode abrir o 2222. Oi, que Deus, hoje. Só uma carinha, só um coraçãozinho, pra mim só uma carinha com coração. Tá bom, obrigado, 2221. Um beijo pra você, muito obrigado pelo carinho. Pelo menos ela não me xingou, né? Manda abraço pra Sara, no Senador Hélio Campos. Abraço pra Sara e do Senador Hélio Campos. Vamos mais uma. Socorro Smith, manda um alô aqui pro povo do Cantar. Tá dado um abraço pra todo mundo do município do Cantar, esse município maravilhoso que eu adoro. Diego, olha aquelas crianças que estão dormindo no chão das oficinas lá em frente ao posto Trevo. É muito desumano ver aquela situação. Cobra aí as autoridades que é responsável pelos abrigos para... seria retirar essas crianças que estão passando necessidades. Elas não têm culpa. Te peço, por favor, ajuda aquelas crianças. Vamos fazer o possível, tá? 0522, vamos passar aí para o pessoal da pressão acolhida, deve ser aí imigrantes venezuelanos, tá bom? Abre lá a mensagem. Eu mandei ontem. Lê a mensagem. Qual é a mensagem? Vamos ver, ela mandou ontem. Boa tarde, gordinho. Manda um abraço para as minhas irmãs do Bela Vista. É a Marcela, a Boneca, Toinha e para minha mãezinha guerreira, Dona Dica. Gordinho, seu lindo, não perca o seu programa, coração. Beijos. Márcia do Bela Vista. E aí mandou vários coraçãozinhos. Que Deus lhe proteja desses desumanos que ficam te ameaçando. Deus acima de tudo. Né? Márcia, a gente não ouve áudio, tá? Desculpa, você tem que escrever. Mas eu te agradeço muito a mensagem, de verdade. Olha, beijo do gordo pra você. Obrigado pelo seu carinho, pela sua mensagem, pelas suas orações. Muito obrigado de verdade, tá bom? Isso é gratificante. Esse é o maior combustível que a gente tem aqui na frente das câmeras. É o carinho de você, telespectador, tá bom? De verdade, muito obrigado. Vamos lá, mais uma última. Bom dia, vocês poderiam me responder, por favor? Hoje na HCE, isso foi sexta-feira. Sexta-feira, hein, gente? Sexta-feira, 27 de maio, foi encontrada, jogadas na rua esses documentos. Poderia divulgar. Encontrados no Raia do Sol, próximo à Casa Lira. Se vocês conseguirem encontrar o rapaz, entre em contato nesse número. Abre. Bora ver quem é. É o Jânio Cipriano da Silva. Eu acho que é isso. Tá meio borrado aqui, mas é Jânio Cipriano da Silva. Atenção, Jânio Cipriano da Silva. Foi encontrado sua habilitação, sua identidade, seu cartão da Riachuelo, seu cartão de vacinação e aqui uma cópia do seu CPF. Fecha pra mim, por gentileza. Fecha a produção. Eita, pau. 91443482. 991443482, tá? O Jânio Cipriano entra em contato aí no 991-44-3482 para estar encontrando, para estar resgatando aí os seus documentos pessoais que foram encontrados no Raia do Sol, próximo à Casa Lira, tá bom? Vamos lá, mais uma mensagem, por favor. Boa tarde, gordinho. Aqui é a Anitta, do bairro Pérola. Gostamos muito de assistir seu programa. Manda um abraço para todos do Pérola. Um abraço para todo mundo do Pérola. Muito obrigado pelo carinho. Vamos para o intervalo comercial. Daqui a pouco eu tô de volta. É VaptVupt. É apenas 2 minutinhos. Eu já volto. Tchau, tchau.
Voltamos, meu povo, já estou de volta aqui, né? Calma, estou botando um cafezinho, estou já aparecendo. Calma, gente, calma, que esse programa é assim mesmo, né? Programa ao vivo, acontece dessas proezas. Estou aqui botando um cafezinho, já estou aqui, cadê? Estou aqui, opa! Ops, presente? Olha, são 12 horas e 25 minutos aqui na Capital Boa Vista. Para você que está chegando agora, muito obrigado pelo carinho, grato pela sua audiência, viu? Para você que acompanha na live, para você que acompanha também no canal aberto TV Norte Boa Vista, SBT do Estado de Roraima, canal 12.1. Muito obrigado pelo carinho, viu? E olha, neste sábado, a Defensoria Pública aqui do Estado de Roraima irá realizar no bairro Doutor Silvio Botelho diversos atendimentos voltados à comunidade. Coloca na tela para mim. Olá, bom dia, Diego. Bom dia a todos os telespectadores do Verdade no Ar. Essa programação faz parte das comemorações do aniversário da Defensoria Pública do Estado de Roraima. Será neste sábado, com serviço jurídico, saúde, cidadania, beleza e muitas outras oportunidades também que as pessoas terão ainda na Zona Oeste. Aqui comigo está o assessor jurídico da DPE, Laírton Ramon. Quais são os principais serviços jurídicos que a população poderá contar? Bom dia a todos. Sim, realmente estaremos realizando essa ação no dia 4 do 6 na Escola América Sarmento e estaremos levando para a população os serviços realizados pela Defensoria Pública, os serviços que realizamos no nosso núcleo de peticionamento integrado, que é a CAP. Ou seja, estaremos levando a Câmara de Conciliação com a doutora Elceni, Diogo, certo? Então, estará sendo realizado acordos na área de família, pensão alimentícia, divórcios, ou qualquer outro tipo de acordo também relacionado a essa área de família. E também estaremos com o núcleo lá de atendimento da Defensoria Itinerante, realizando segunda via de certidão de nascimento, certidão de casamento, aquelas pessoas que precisam para poder tirar a sua identidade, pode nos procurar para que a gente solicite esse documento. Também terá ação de divórcio sem bens, ação de alimentos, pensão alimentícia, exoneração de alimentos, cumprimento de sentença e outros serviços também, consulta processual. Então, não vai abranger apenas os serviços da área civil, mas também da área criminal também. Obrigada pelas informações. Lembrando que esta ação solidária acontecerá na Escola Estadual América Sarmento Ribeiro, no bairro Silvio Botelho, a partir das 8h30 da manhã de sábado. Eu volto com você no estúdio. Tá aí, gente, informações de Débora Cavalcante. Parabéns a Débora, parabéns à Defensoria Pública do Estado de Roraima, né? Trazendo aí essa ação que vai auxiliar as pessoas mais carentes, as pessoas que necessitam desse auxílio jurídico da Defensoria Pública do Estado de Roraima. A Defensoria está sempre presente aí, auxiliando as pessoas. Meus parabéns a todos os envolvidos, especial a Defensoria Pública e minha amiga Débora Cavalcante pela matéria fantástica, né? Defensoria Pública do Estado de Roraima. E olha, gente, eu vou receber agora aqui no estúdio, né? Aqui no estúdio da TV Norte, aqui no meu estúdio, o Cláudio Vieira, ele que é coordenador do Centro Integrado de Operações de Segurança Pública e vem conversar conosco sobre a incidência de trotes aqui no estado de Roraima, o que acaba prejudicando o atendimento de ocorrências, não só aqui no estado, mas na capital também, né? Na nossa capital e no estado também. Mas antes disso, a gente vai ver a matéria. Deixa eu receber o Cláudio primeiro. Cláudio, pode vir para cá, querido. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Obrigado por aceitar o convite. Vim até aqui. Seja bem-vindo aos nossos telespectadores, tá? Cláudio, vamos ver uma matéria sobre o caso para depois a gente comentar, tentar conscientizar um pouco a população, principalmente aqueles que não insistem em passar trote, não é verdade? Bota a matéria pra gente, mulher gato. Uma ligação de brincadeira e tudo está certo. Isso é o que imagina a maior parte das pessoas que praticam os chamados trotes telefônicos aqui no estado. Essa prática consiste em brincar com uma pessoa do outro lado da linha no intuito de enganá-la com uma história fantasiosa. Até aí tudo bem, mas quando a pessoa passa a ligar para as centrais de atendimento à população da Defesa Civil, do Corpo de Bombeiros, das polícias e até mesmo do SAMU, a situação passa a ficar complicada, gerando, além de um crime, uma brincadeira de extremo mau gosto que pode custar a vida de uma pessoa que esteja realmente precisando do atendimento. Só em 2022, 25 trotes já foram registrados nas centrais de atendimentos da Polícia Civil e Militar,
40 casos já foram registrados em 2019, 180 em 2020, 65 em 2021. Já o Corpo de Bombeiros informa que há uma média de 7 trotes por dia nas centrais de atendimento. Até março, foram registrados 506 registros de trotes nas centrais. 3.864 em 2019, 4.320 em 2020 e 3.753 em 2021. Os dados apresentados dizem respeito aos trotes configurados como simples, que apenas ocupam as linhas de comunicação das centrais. Com relação aos trotes que exigem o deslocamento de viaturas, o mais perigoso para a sociedade, segundo especialistas, foram 11 ocorrências em 2019 e 3 já no ano de 2020. Tá aí, gente, olha, lamentável, né? A gente ainda ter esses trotes acontecendo não só para a Polícia Militar, como Polícia Civil, também como Corpo de Bombeiros, não é isso, Cláudio? Isso. Os trotes são, na verdade, é um grande mal, né, que a gente enfrenta no centro de operações todos os dias, são muitas chamadas. Tem muita chamada que a pessoa liga e desliga, tem muita brincadeira de criança. Isso impacta de maneira consistente no nosso atendimento. E Cláudio, me diz uma coisa. No CIOPS, vocês fazem toda essa triagem? Chega a demanda da Polícia Civil, da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros? Passa pelo CIOPS, o CIOPS recebe essas três demandas e faz uma distribuição? Seria um centro integrado isso? Isso, o CIOPS é uma grande central de atendimento e despacho de ocorrências. Nós recebemos essas chamadas, né? Se ligar 193 vai cair na central do bombeiro, eles vão tratar essa ocorrência. Se ligar tanto 190, 197, 181, cai numa única central lá da gente. A gente trata essa ocorrência e coloca no sistema para enviar para o rádio operador, para depois enviar a viatura. Ou seja, faz essa triagem para saber se é o Corpo de Bombeiros, de fato, que tem que atender, se é a Polícia Civil, se é a Polícia Militar. Muitas vezes a pessoa está nervosa, não sabe como, ao certo, quem acionar. Isso, o solicitante, quando está precisando de ajuda, ele não quer saber quem vai ajudar. Ele liga o 190, basicamente, e dá as informações para a gente. Aí, a partir de então, a gente trata essa informação, seleciona direitinho e envia para a unidade responsável. Certo. Cláudio, e quando a gente vê esses números, que são números alarmantes, são números que deixam a população preocupada, né, numa situação como essa, isso acaba prejudicando muito, porque o tempo que o guerreiro está ali, né, poderia atender uma ocorrência de fato verdadeira e de fato tendo uma pessoa em risco, uma vida podendo ser ali em algum momento salva naquele atendimento, está perdendo tempo num trote e vai descobrir muitas vezes e chega até a deslocar uma viatura. Isso é um grande problema nosso, né? A gente viu nos dados do Corpo de Bombeiro que são mais de 3 mil ligações ali no ano. São aqueles trotes que a pessoa liga e desliga, xinga, faz alguma coisa. Agora, esse que você está falando é aquele trote mais elaborado, que a pessoa perde tempo mentindo, enganando. E o atendente ele tem que ouvir a história para mandar ou não a viatura. Então, na dúvida, qual é a nossa orientação? Envia a viatura. A gente manda, registra e fica registrado. Mas a maioria das vezes a gente consegue sanar na entrada. Nessa triagem. E agora um número que chama muita atenção é que o ano de 2020, que o ano de pandemia, né, foi assim um crescimento exponencial. 180 casos entre Polícia Civil e Polícia Militar no ano de 2020. 2019, 40. 2020 vem para 180. 2021 caiu um pouco. Né, e agora, 2022, até o mês de março, o levantamento, já 25 casos já deve ter aumentado aí. Está aumentando a volta às aulas e começou novamente aquela questão com as crianças. Mas a gente perde um tempo grande para poder identificar o trote. O que acontece? Quando a pessoa está na emergência, tanto está sofrendo um assalto, é uma questão de saúde, ela quer um atendimento rápido. E muitas vezes a gente fica na dúvida, pegando mais informações para poder mandar a viatura. E o trote atrapalha demais, porque às vezes, né? Cláudio, e já existe um departamento, um setor que investigue esses trotes, que faça um levantamento, que comece esse número, consiga identificar o número, consiga já fazer, e quais são as penalidades que a pessoa sendo identificada pode sofrer aplicando e tentando aplicar o trote no 190 ou em qualquer outra central? Então, aqui no estado de Roraima, nós temos uma legislação específica aprovada na Assembleia Legislativa de 2017,
que é a Lei 1181, que penaliza o trote. Então, aplica multa de R$ 1.000, se for reincidente é o dobro, então tem essa questão. Mas nós, a gente pretende priorizar, tratar com a população para não fazer o trote primeiro, para depois, sim, no segundo momento, a gente acionar os órgãos competentes para poder penalizar. Eu acho que deve haver aí, com certeza, isso aqui que nós estamos fazendo aqui no momento já é um trabalho de conscientização, né? Primeiro conscientizar a população, conscientizar os jovens, conscientizar os pais, pais e mães. Às vezes você não sabe o que o filho está fazendo. Na grande maioria das vezes, eu não imaginei que o menino estava fazendo isso, né? E aí conscientizar os pais e mães e as crianças, os jovens, toda a sociedade, que trote não é legal, que trote prejudica, que trote pode ajudar a ceifar uma vida no momento que está precisando de um atendimento e você estava empatando um atendente quando poderia estar dando atenção a uma ocorrência séria e de necessidade. Então, eu acho que é um primeiro momento de conscientizar e aí depois os órgãos competentes de fato tomar uma ação enérgica com relação a isso, porque é desagradável e é perigoso isso para a sociedade. Isso, a gente está nesse ano mudando muito o CIOPS, com essa nova gestão do governador, secretário Coronel Prola. A gente está adquirindo muitos equipamentos novos para o CIOPS, que nossos equipamentos já estão um pouco ultrapassados. Nós estamos recebendo muito material da SENASP, que é a Secretaria Nacional de Segurança Pública, está doando para a gente 3 milhões de equipamentos. Então, depois do segundo semestre, a gente vai modernizar muito o CIOPS, a gente vai poder tratar muito melhor essa informação, solicitar dos órgãos reguladores que nos ajudem aí na questão do trote, para aí sim a gente atender melhor a população de modo mais rápido e mais eficaz. Certo. E qual é o impacto desses trotes? Qual o problema que isso mais gera dentro da sociedade? O impacto negativo disso dentro da sociedade? Você tem casos, você lembra de casos, já tem números de dizer, olha, caso tal, acabou dando muito errado porque um trote aqui antecedeu e uma viatura não saiu no lugar certo, na hora certa, o atendimento, se fosse um pouquinho antes, teria sido melhor. Nós temos vários casos registrados no CIOPS em que a viatura é deslocada. Como eu falei, quando a gente acredita que a ocorrência pode ser verdade, a gente tem que mandar. Na dúvida, manda. Manda, porque se for uma vida... E aí a viatura vai atender uma ocorrência que não existe no outro bairro, e aí de repente está tendo outro, um assalto em andamento, está tendo um socorro de urgência que precisa e não é atendido. Então várias vidas já foram ceifadas por conta de falta de viatura. O Estado perde muito com isso, porque tem deslocamento de viatura, pessoal, equipe, combustível, enfim. Então, para a sociedade é muito ruim. E muitas vezes a população não entende por que demora tanto o atendimento. A gente tem muita viatura na rua, graças a Deus, mas tem muito deslocamento ali que não existe ainda, infelizmente. Lamentável. Olha, gente, então tá aí. Fico alerta, né? Para você, mamãe, para você, papai, para você jovem, para você adolescente, não faça trote, não use trote, não faça isso, não é legal. Você pode acabar matando alguém ou colaborando aí para que uma vida possa ser, Deus me livre, ceifada. Meu amigo, dê suas considerações finais para os meus telespectadores, por favor. Pessoal, por favor, vamos ficar atentos com relação às crianças, principalmente, para pegar o celular ali, tá cometendo trote. Acontece muito as crianças brincando, isso não é brincadeira, orientem em casa, por favor, não deixe. E se você souber que algum adulto esteja passando trote, denuncie para a gente. Ligue 181, é de graça, pega em todo o estado, ligue 181 e denuncie essa pessoa, que a gente vai enviar para os órgãos competentes para penalizar essa pessoa aí. Olha, isso é importante, gente. Se você tem em casa, se você tem um colega, se você conhece alguém que tem essa prática, que usa essa prática de estar passando trote para as autoridades, para o Corpo de Bombeiros, para a Polícia Militar, para a Polícia Civil, para o 190, para o 92, entre em contato 181. 181, diz que denúncia. 181, diz que denúncia, sigilo absoluto. Sigilo absoluto. Sigilo absoluto. Você não vai ser... Denuncia, gente, porque a pessoa que enviou o trote, amanhã pode interromper a sua vida, a vida de um familiar seu. Tá bom? Fiquem todos com Deus, muito obrigado. Vou pro intervalo e já eu tô de volta em 12 minutos.
Voltamos, meu povo, já estou de volta, são 12 horas e 44 minutos aqui na nossa capital Boa Vista, nesse estado maravilhoso, estado de Roraima. E olha, para você que está acompanhando a programação da TV Norte no canal aberto 12.1, muito obrigado pelo carinho, grato pela sua audiência. Para você que está acompanhando também através da live na rede mundial de computadores da TV Norte Boa Vista e também no meu perfil Diego Santos lá no Facebook, muito obrigado pelo carinho. Lembrando ainda que você pode me acompanhar lá no Instagram, no arroba Diego Santos Roraima. Põe na tela, mulher gato, arroba Diego Santos Roraima por extenso, pra você me acompanhar no Instagram, viu, gente? Olha, arroba Diego Santos Roraima, tá aqui, você pode me acompanhar, conversar, interagir, mandar mensagem, tá bom? Gente, o mês de junho está chegando, é o primeiro dia, e com ele, uma das mais tradicionais festas brasileiras, a festa junina. As comidas típicas ganharam destaque, principalmente o milho. A venda do produto promete impulsionar o faturamento das vendas. Vamos ver, acompanha a matéria. Quando chega essa época do ano em Roraima, os milhos surgem para as vendas em festas juninas e feiras livres. Na feira do produtor, segundo os feirantes, a procura tem sido gradativa pela clientela, com preço ainda razoáveis. Um real a espiga e 100 a 130 reais a saca. Já nesta outra tenda, a promoção é válida de 4 por 5 reais. Melhorou bastante. Tem mais gente procurando? Tem muita gente procurando. E dá para sobreviver com milho? Dá mesmo. Dá mesmo. Quanto que está saindo o milho? A unidade está 4 por 5, é promoção. E uma unidade, 1,50. O saco, 120. Mas tem bastante gente procurando nesse período? Tem. Como tem? Você acha que é bom isso para você? É legal. Porque a gente está vendendo muito, a gente procura aí. A safra de milho quase que triplicou na região norte. Essa marca foi registrada com quase 19% de produção de área plantada. Essa produtividade foi graças às novas tecnologias de produção. A produção de milho chegou a bater recorde pela terceira safra consecutiva, alcançando mais de 970 mil toneladas na temporada de 2019 e 2020, conforme a Companhia Nacional de Abastecimento. Hoje, as produções de grãos estão localizadas nos municípios Alto Alegre, Bonfim, Boa Vista, Cantá, Mucajaí e Iracema. E por aqui, o abastecimento tem atraído os consumidores. Por dia, seu Jesus Nascimento compra cerca de 100 sacas para revender. E aí gano um dinheiro para pagar meu aluguel, pagar a energia e para sustentar minha família. Há quanto tempo o senhor já sobrevive vendendo milho? Tenho aqui 4 anos, aqui na Feira do Produtor. E dá para lucrar? Sim, dá. Mas esse grão que chega até a venda nas tendas dos arraiais são levados também até o porto de Manaus. De lá, embarcam para exportação. Esse trabalho gera melhores condições para a economia local. O crescimento se deve ao setor de agronegócio. É um grão que se destaca, né? Perdendo apenas para a soja e para o arroz. E tendo assim uma boa participação no PIB, né? E colaborando assim para a nossa economia local. O milho também sofreu bastante aí, né, nos últimos anos, um reajuste, né, no seu preço, em razão também da alta dos insumos, né, agrícolas para produzir, e também dos custos de produção, que aumentaram bastante, e isso acabou refletindo aí no aumento do preço do milho. Gente, olha, economia no estado de Roraima, que é um estado do agro, né? Produção de milho, soja, enfim. Esperamos que possa aquecer ainda mais essa economia. E vamos falar dos meus parceiros da Mega Promotora, mulher gata. Põe na tela pra gente a Mega Promotora. E olha, atenção, você de casa, você dona de casa, você dona de casa, você trabalhador, você que é aposentado, é você que é aposentado pelo INSS, chegou a sua vez de quem recebe pelo BPC Loas, nas espécies 87 e 88, agora você pode fazer empréstimo direto no benefício, é isso mesmo. E para você que é portador de deficiência com idade acima de 22 anos, você recebe o auxílio e recebe o auxílio 87, a Mega Promotora tem uma equipe que pode atender você em casa, no conforto da sua casa. Faça uma consulta pelo telefone 991-74-8064, pois a Mega Promotora tem as melhores condições para atender você. Liga na Mega e não perca essa oportunidade. Mega Promotora, pode rodar. Atenção, aposentado do INSS, você que recebe benefício BPC Loas,
espécie 88 para idosos e espécie 87 para portadores de deficiência com idade superior a 22 anos. Agora você pode fazer o seu empréstimo consignado. Temos as melhores condições para lhe atender. Venha e faça uma simulação sem compromisso no telefone 991-74-8064 da Mega Promotora. Tá aí, gente, Mega Promotora Soluções Financeiras, gente. Procure a Mega, diga que você viu a propaganda aqui no Verdade no Ar com o Gordinho, com o Diego Santos na tela do SBT. E olha, depois da crise econômica provocada pela crise da pandemia, o retorno gradual das atividades, o setor de pizzarias vem apresentando uma melhora nas vendas e entregas. É, boas possibilidades para as vendas no restante do ano de 2022. Bota a matéria que eu quero ver. É muito raro encontrar alguém que não goste dessa combinação dos ingredientes. Tudo pronto para o forno e a pizza sai pronta para ser servida. Não importa o sabor, a pizza é uma das refeições preferidas do brasileiro. Mas aqui na Cascata Pizzaria, a mais pedida é o sabor macuxi nordestina, que leva carne de sol e banana frita. Uma aposta do empresário Márcio Rodrigues, que decidiu inovar na mistura de sabores e regionalizar o prato. A pizza macuxi nordestina, né? Ela é uma pizza que eu inventei e pensando sempre em nomes regionais, né? Porque a pizzaria surgiu no nosso estado de Roraima, então nada mais justo do que homenagear elas, né? E a macuxi nordestina é a união dos principais povos aqui do estado, né? Sendo que tem outras pessoas de outros lugares, mas o nordestino é sempre bem-vindo aqui no nosso estado. E para atender a produção, principalmente aos fins de semana, ele precisou montar uma segunda cozinha no local. E pelo total de pedidos, dá bem para ter ideia o quanto o povistense gosta da pizza da Cascata. Muito boa. E essa forma aqui, que deixa todo o tempo a pizza quentinha, 10. Beleza, pode vir aqui, é show. Está aprovado. E recomendo para todos vir saborear a pizza. Já são 4 anos trazendo essas delícias para a mesa dos boavistenses. E ao longo de todos esses anos, o Márcio sempre procurou se atualizar e aprender algo diferente para trazer para o negócio. Prova disso é que aqui as pizzas são servidas em pedras quentes para manter a temperatura e são conhecidas pelas famosas bordas recheadas. E uma novidade da Cascata Pizzaria são os espaços exclusivos para quem deseja realizar alguma comemoração privativa. Por que não trazer coisas boas para a gente? Então, um deles foram alguns espaços temáticos, do lado da brinquedoteca, né? Todos com monitores e os espaços são feitos para aniversários, onde a pessoa pode ter aquele seu aniversário reservado, ornamentado do jeito que quiser, com climatização, berçário... banheiro exclusivo. E para a diversão da criançada, a Cascata dispõe de um playground com diversos brinquedos. E você, tá esperando o quê para conhecer a melhor pizzaria da cidade? Pensando na sua comodidade, a Cascata Pizzaria conta com 3 unidades para melhor lhe atender. Uma no Paraviana, outra no Cinturão Verde e a terceira no Caranã, e ainda conta com o serviço delivery. Mais informações você encontra na página do Instagram, @cascatapizzariarr. Tá aí, gente, pizza, que coisa maravilhosa, hein? Chega da água na boca uma hora dessa, você vê pizza. E a pizza da Cascata Pizzaria, você já sabe, me dê, papai, a pizza da Cascata Pizzaria, né? Cascata Pizzaria, gente, que fica aqui no Paraviana. Ela tem várias lojas aqui na capital, mas tem uma aqui no Paraviana que é, ó, fantástica. A loja do Paraviana, viu? A pizzaria do Paraviana da Cascata é incrível, gente. Tem aquário, tem lugar pra criançada brincar, tem telão, tem palco, tem karaokê, tem tudo lá. Você pode fazer festa, confraternização lá, você quer fazer um aniversário, quer reunir os amigos, né? Quer fazer um casamento, vai lá que o negócio é, ó, de primeiríssima. Então, comprova que o negócio é bom, filho. É bom porque é bom, tá? Vamos ver a rede social do gordo? Meu Deus do céu, isso é maltrato gordo. Bota aí a rede social.
Vamos lá. Enquanto isso, deixa eu falar aqui, o pessoal que está acompanhando o Gordo aqui no, na minha rede social, aqui no TV, no Diego Santos Roraima, mandar o Rai Bahia. Bom dia, Gordinho! O Rai Bahia que está lá em Itaituba, no Pará, assistindo aí, né? Um abraço para ele, muito obrigado. É, vamos lá, quem mais? A Lília Maquiné. Tem que renovar, é tudo, Gordinho, na eleição. A Lília Maquiné que está assistindo o programa aqui pela Rede Mundial de Computadores no meu perfil. O Rafa Silva também mandando mensagem. Avisando aí, Bolsonaro 2022 e Lula novo na prisão. É, Diego, você toma Tivix para ficar mais gordo ou é para ficar dando resultado mesmo? Rapaz, esse Rafa é esticado. Maria Feitosa, Feitosa, graça e paz, amado, amém, querida. Paula Silva, manda um beijo pro Mário. Mário Maciel, tá dado beijo aí que a Paula tá mandando. Te amo, Mário Maciel, a Paula Silva tá mandando. Tiago Marinho aí tá assistindo também, tá? Tem uma galera aí entrando aí no Facebook do Gordo aí assistindo aí. Vamos ver como é que tá agora aqui o Facebook da TV Norte Boa Vista. Vamos lá. Tati Silva, prefeito, cadê as vagas para as crianças da rede municipal? Cobra mais uma vez, caro amigo. Estamos cobrando, Tati. O Júnior já tá aí pegando aí, vai passar e-mail, tá? Paulo Silva Vieira Gordinho, com essa evolução da tecnologia, a invenção do Pix agora vai facilitar os caras pagar as bocas de urna. E quem vai sofrer depois somos nós. Eita, Pau Pereira. Será, meu amigo? Vai ficar um rastro digital aí, né? Levi Mandrake, MDK. É, boa tarde, Gordão. Manda um salve aqui no Pérola. Manda um abraço pra Gabizinha. Acho que é isso. É, Clemildes Lopes mandando bom dia. A Kel, que sempre assiste, Kel Commerce. É, boa tarde, meu amigo Gordinho. Ótima quarta-feira pra você, toda a equipe. Alô, Sandro Vigilante, acorda aí, né, risca-faca? O Sandro Vigilante está ligado. Que o Senhor continue abençoando e nenhum mal pode atingir você. Amém. A Kimberly Mejas, mandando boa tarde. Márcia Raquel Buena, beijos. Francisco Level, boa tarde, meu querido. Manda um alô aqui para mim no Contão, município de Pacaraima. Acompanhe seu programa todos os dias, você faz um bom jornalismo. Obrigado, Francisco, um abraço para você e todo mundo do Contão. Rafa, Diego, manda um abraço aí para toda a equipe da TV Norte, Ovo de Dinossauro, sua avó, Rafa. Leonilson Oliveira. Oi, Diego, você pode mandar levantar o QR Code porque minha TV é de tubo. Aí não tá dando para me escanear. Mulher gata, levanta um pouquinho, mulher gata aí, né? Vamos ver. É, já levantou? Já? Foi? Vamos tentar mudar a posição, molecada. Vamos tentar colocar aqui em cima a partir de amanhã. Vamos ver se ajuda, povo. Diego, que horas você vem aqui no JB? Olha, eu não tenho certeza, Lilima, mas provavelmente hoje à tarde, depois das 2h30, eu devo estar pelo JB, tá? Você querendo, entre em contato aí com nós. Pode entrar em contato comigo através do Instagram, @DiegoSantosRoraima, tá? Se eu estiver por aí, eu vou lhe visitar. Oi, boa tarde, Maria dos Anjos. Vamos melhor. Obrigado, Maria. Beijos. Roger Souza Valcaça. É, boa tarde, eu sou aqui de Rorainópolis, nota 10. Roger, muito obrigado pelo carinho, grato pela audiência em Rorainópolis, sul do estado. Fico feliz em saber que nós estamos chegando aí no sul do estado através aí da Rede Mundial de Computadores. Um abraço para você e para todo mundo de Rorainópolis, tá bom? Tem mais mensagem? Vamos zap zap? Então bora pro zap zap. Vamos lá, zap zap na tela. Zap zap na tela. Boa tarde aí pro 8027, um boa tarde. Mais uma mensagem, mais uma. Cadê? Vamos lá, produção. Quem? Beijos para toda essa família. Quem é essa família maravilhosa que tá aqui? Sua tia Débora. Vem cá, pega o microfone, Débora Cavalcante. Pega o microfone. Rápido, Débora Cavalcante. Rápido, Débora Cavalcante. Vambora. Oi. Liga o som, oi, Débora. Oi. Pode entrar, Débora. Oi, você tá toda bonita sempre, né? E então, hoje... ontem foi o aniversário da minha tia, tia Leni. Quem é sua tia? Essa aqui. Essa aqui? Como é o nome dela? Leni. Dona Leni, olha, beijo do Gordo. DJ, quando alguém faz aniversário, a gente toca parabéns, DJ. É, ele é meio lerdo, né? Pra você, parabéns pra Dona Leni. Né? Então, que aí, ontem nós estávamos no aniversário dela e essa família pediu um alô pra você, porque te assiste todos os dias. Eles são lá da região Jacamizinho. Do Jacamizinho? Como é o nome da família? É a família do seu Bruno. Esse é seu Bruno. Bruno e é família. Muito obrigado pelo carinho para o senhor, para sua filha, para sua esposa, para toda a família, para todo Jacamizinho que assiste Verdade no Ar. Obrigado pelo carinho de vocês, obrigado pela audiência. Fico feliz em saber. É sempre gratificante, né, Débora? Fiquei muito feliz. Eu falei assim, olha, te assisto todos os dias, assisto o Gordinho também da TV. Que maravilha. E pede para ele mandar um alô para gente, que todo mundo da região assiste. Tá dando alô, olha aí.
Além do alô, um beijo do gordo para todos vocês. Vamos para mais uma mensagem? Dá, mulher? Dá não? Acabou meu tempo? Gente, muito obrigado pelo carinho, grato pela audiência de vocês. Que papai do céu chegue na casa de cada um agora com uma mala desse tamanho, bem grandona, recheada de muita saúde em primeiro lugar, paz, amor para todo mundo, tá bom? Fiquem com Deus e até amanhã, às 11h30 da manhã, aqui no 12.1. Tchau, tchau.